Venho muito assim, contando, né? Que acho que um dia maravilhoso, que envolve um estado de espírito, né? Que dizer assim, da raça brasileira. Foi a raça brasileira que foi brasileiro, mas europeu e africano. O choro, na verdade, é isso. Ele surge com ainda com o pé dos salões imperiais, dos finais, e